differences, but today, I just want to tell you. Hey, congratulations, it's a celebration. Party all day, I know you've been waiting. Here we go. Congratulations, it's a celebration. I just want to tell you that I think that you're amazing. Hey, congratulations to your corporation. Guess you'd be one Swedish boy, you need a billion Asians. Yeah, you did it, very nice, and all it took. Acredite você se quiser ou não, mas o PewDiePie ultrapassou T-Series. Que bom isso. Muito bom. Muito bom mesmo. Se liga só. Sim, galera. PewDiePie ultrapassou o T-Series. Eu tô olhando aqui no YouTube aqui, ó. Eu vou entrar no canal agora do... The Series. O The Series. Deixa eu ver aqui. The. Não, não é isso não, caramba. The Series. Enter. Igual eu tinha dito no outro vídeo, que o The Series é um canal indiano, é de músicas e vídeo de, sei lá, tipo uns videoclipe, uns bagulho assim, entendeu? Ué. Tem dois canais aqui com o nome The Series. Um canal tem 13 mil vídeos com 92.379.000 e o outro tem 365 mil inscritos. E o outro tem 92 mil inscritos. Que coisa mais zoada! Oxi, nunca vi isso. Agora vamos lá no PewDiePie, no Pewds. Pew, pronto, apareceu aqui o PewDiePie. O PewDiePie está com 92.578.141. O PewDiePie tem 3.796 vídeos. Chupa The Series. Nós temos o PewDiePie. PewDiePie. Félix. Canal do Félix, né? Que voltou a ser o maior do mundo de novo. Pular o anúncio. PewDiePie voltou. Feliz por isso. Agora vamos ver as cenas dos próximos capítulos aí. Um abraço e eu fui. Congratulations.